Eu sei, me sinto forte. Com você não tem.
sorte. Eu sei que isso veio de você. Salve Maria, seja muito bem-vindo a esta tarde. Neste domingo nós estamos aqui reunidos para louvar no Tamo Junto Jovem, onde nós nos encontramos com Jesus nessa tarde. Vocês jovens que estão conosco, a Flávia Gonzaga, a Maria Santos, a Marina Silva, a Edneia, a Andréia, o Caio, o Aleph, a Gabi, a Tina, a Núbia e a Renata aqui do meu lado. Ei, boa tarde, Leandro, tudo bem? Salve Maria a todos vocês que estão aqui conosco. Deus abençoe todos vocês, que tenhamos uma tarde maravilhosa na presença de Deus, do Espírito Santo, de Nossa Senhora que já está aqui conosco, né, Leandro? Amém, né, Leandro? E também sejam bem-vindos, né, quem está conosco aqui na live, o Sandro Soares, a Lu Silva, o Wellington Januário, Rose Fernandes, a Márcia Passos Fernandes, a Gardênia Carvalho. Gardênia, suas orações certamente já estão sendo ouvidas. Boa tarde a todos vocês que estão aqui conosco. E qual que é o nosso tema de hoje, Leandro? Estava perdido e fui reencontrado. Hoje é o dia do seu reencontro com Jesus, o misericordioso. Isso mesmo. Né? Quantas vezes nós nos sentimos perdidos, né? E Jesus vem, estende as mãos e vem nos reencontrar, nos trazer de volta. Amém, né, Leandro? Isso é tão bom, né, Leandro? É uma graça de Deus que a gente não pode mensurar, né? Ontem já foi maravilhoso as nossas 24 horas de oração. E hoje Deus tem muito mais para cada um de nós. Se abra a unção do Espírito Santo nesta tarde. E nós já convidamos para que vocês também possam evangelizar. Então vamos praticar os três C's. Curtir, comentar e compartilhar esta live. Vamos fazer essa live chegar até aqueles que também estão perdidos, né? E que Jesus com certeza já está lá querendo segurar a mão de cada um para trazer novamente, né? Então vamos curtir, comentar e compartilhar. E sejam todos bem-vindos. Boa tarde, salve Maria. Que bom poder estarmos juntos novamente através dessa live, tamo junto. Eu já quero acolher vocês, a Sônia Ribeiro, a Maria Luísa, a Vicentina, a Rose Fernandes. Já também convido vocês a deixar suas intenções. Também convido vocês já a pegar o teu texto e se preparar agora para rezar com a gente o texto do Espírito Santo. Nós já vamos pedir o Espírito Santo para conduzir. Nós já vamos pedir o Espírito Santo para abrir nosso coração, para abrir a nossa mente, abrir nossos ouvidos, a nossa boca, para escutar a palavra de Deus, aquilo que Deus tem trago para hoje, jovem, para você. E nesse texto do Espírito Santo, vamos pedir para que Deus possa abrir o nosso coração para todas as mensagens, tudo aquilo que Ele tem trago para hoje, para a sua vida. Então vamos pedir, vamos clamar o Espírito Santo neste momento. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Recebereis o Espírito Santo. E sereis minhas testemunhas. Vinde, Espírito Santo. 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 Vinde Espírito Santo, vinde Espírito Santo, recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas.
Vinde Espírito Santo, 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 vinde Espírito Santo. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo, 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 recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo, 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 recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo, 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 recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazer que apreciemos certamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Estamos unidos e continuaremos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Já cheio do Espírito Santo, convido você a compartilhar agora aquele que o Espírito Santo coloca no teu coração. Comenta, coloca tuas intenções agora diante da nossa mãe. Consagra ela agora, a tua casa, a tua família, os teus bens, os teus amigos, todos aqueles que convivem com você. Coloque sobre o olhar dela agora tudo aquilo que inquieta o teu coração, tudo que vem trazer a inquietação. E consagra a ela, que ela vai cuidar de tudo por você. Assim como nosso irmão nos diz, nós devemos consagrar nossa vida a Nossa Senhora. Porque a palavra nos diz que Maria foi obediente até o fim. E já foi anunciada desde o momento que o anjo Gabriel anunciou que ela receberia um filho de Deus. Quando ela apresenta aquele filho no templo, Simeão diz que uma espada de dor transpassará o coração dela. Maria já começa sofrendo. Mas não é um sofrimento de pavor, de pânico, não. É uma insegurança? Não. Mas é um sofrimento de que ela deveria abrir mão da vontade dela, assim como ela abriu quando deu sim. Nós devemos abrir mão das nossas vidas para o caminho de Deus, assim como Maria fez. E a palavra diz também que ela guardava todas as coisas no coração. Ela sofreu, ela teve medo. Ela teve medo de desapontar a Deus. Ela teve medo de não dar a educação, o exemplo correto ao filho. Teve medo, mas cumpriu tudo. Tudo conforme a vontade de Deus. E é isso que Nossa Senhora vem nos ensinar. Ela como um exemplo de mãe. Ela como um exemplo de senhora. O tema do encontro de hoje fala da perda. E Nossa Senhora viveu dois momentos da perda de Jesus. A perda no templo, quando ele completava 12 anos. Ele foi perdido por 3 dias ali no templo e Nossa Senhora já sofreu ali no coração, mas guardava todas as coisas, não se desesperava. E a perda quando Jesus morre na cruz. Então nós que estamos vivendo momentos de perda, nós devemos entregar nossa vida a ela. Entregar que ela é um caminho seguro, ela é o caminho mais fácil, mais transparente para podermos viver o sofrimento. E é isso que eu te peço, entregue a Nossa Senhora toda a sua dor, todo o seu sofrimento, porque ela assim guarda todas as coisas no coração dela. Vá entregando tudo aquilo que você tem passado, tudo aquilo que você não dá conta mais. Você que tem dúvidas de quem é essa mulher, Nossa Senhora, ela não precisa ser explicada. Ela se apresenta a você hoje, nesse dia.
hoje nessa tarde. Contemple Nossa Senhora. Nós não devemos adorá-la, e muitas vezes falam que nós adoramos Nossa Senhora, isso é um erro. Nós católicos, nós veneramos ela, nós não a adoramos. A palavra nos diz que adorará somente ao Senhor teu Deus, e somente a Ele prestará culto. Mas nós veneramos Nossa Senhora, porque ela é a Maria da fé, é a Rainha da fé. Quem é essa mulher com o manto azul, anil, que disse o seu sim? Disse o sim, com amor e muita fé. Seu olhar é como o sol que ilumina o meu viver. Põe tua luz onde há trevas. Vem, Mãe, faz brotar em nós o teu querer, não o nosso querer. O teu querer, Maria da fé, Rainha do amor. Singela e formosa, és mãe do meu Senhor. E minha mãe és exemplo de amor. És exemplo de amor, e minha mãe. És exemplo de amor, Maria da fé, Rainha do amor. Nós te coroamos, Nossa Senhora. És mãe do meu Senhor, e minha mãe, e minha mãe. Exemplo de amor, e minha mãe é exemplo de amor. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Nesta confiança que a mãe acolhe todos os teus pedidos, que ela recebe agora e leva até o teu filho, já se enche agora de alegria, arrasta os móveis da casa e agora vai deixando a alegria do Senhor te alcançar, te conduzir. Vai preparando teu coração agora, já para este momento onde que Ele vai trazer a felicidade ao teu coração. Pois é, louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. E que bom estamos aqui mais uma vez nesse grupo de oração. Tamo junto, jovem. Como que está a tua vida? Como está a tua história? Como tem passado? O que tem acontecido com você? Você cabisbaixo, você que está aí tristinho. Olha só, o Senhor quer fazer uma obra nova na tua vida. Então você vai repetir comigo aí na tua casa. Fala assim: Senhor, eu preciso, eu necessito que o Senhor faça uma obra nova em mim. Transforma minha vida, tudo que tenho e tudo que sou. Transforma, Senhor. Eu preciso, Senhor. Me coloque no caminho da graça. Eu preciso, meu Senhor. Faça em mim uma obra nova. Vamos lá? Oh,
está. Que bênção. O Senhor nos dá muito amor. O Senhor tem nos dado muito amor. Que possamos ser agradecidos. E olha só, que você possa não ficar pelo caminho. Que você possa andar. Fixar os teus olhos no Senhor. Porque nós aqui andamos com o Pororó. Vamos lá pra lá. Pororó. Chorando, não vou ficar chorando. Oh, yeah. Vendo a vida passar, vou entoar meu canto, com alegria, quero só raiar. Não vou ficar chorando. Louvamos, nós bendizemos ao Senhor e vamos buscar o Senhor mesmo para que nós possamos ser transformados, para nós que ser vivificados pelo Senhor. Amém? O Senhor resgata muitos, resgata os filhos e traz de volta. Volta para o Senhor. Volta para o Senhor porque Ele está te esperando. Braços lá em cima. Bendito seja o Senhor, que estamos reunidos no seu nome. Nós estamos aqui, Senhor Jesus, esperando a transformação necessária para a nossa vida. Amém?
já preparando a casa do teu coração. Feche os teus olhos e vai dando a liberdade do Espírito Santo para que ele possa vir agir sobre você. Que ele possa conduzir agora todo este momento de oração. Que você também vai se abrindo à graça que ele tem para você. Vai deixando o Espírito Santo falar. Vai deixando o Espírito Santo te levar a uma experiência nova. Vai deixando o Espírito Santo te conduzir neste momento. Nesse momento, nós já queremos começar pedindo a presença do Espírito Santo. Aquele que vem nos guiar. Aquele que vem nos transformar. Nos dar força. Só o Espírito Santo pode nos dar força para caminhar. Só o Espírito Santo pode nos dar força para continuar onde a gente está. Para ir mais e mais além. Para fazer a escolha de estar com Deus. Só o Espírito Santo. Só Ele. E quem experimenta o Espírito Santo não quer mais nada. Porque Ele preenche. Ele é tudo. Ele preenche o nosso coração com o amor que a gente quer mais e mais e mais. Canta essa música pedindo a presença do Espírito Santo sobre você, sobre a sua casa. Sobre este lugar, sobre os nossos corações. Necessitamos da tua presença, Espírito Santo. E te pedimos, venha sobre nós. Que a tua presença mais intensa. Que teu amor mais intenso sobre os nossos corações. Sobre os corações duros. Sobre os corações falhos. Sobre aqueles que estão enfraquecidos, Senhor. Derrama a tua glória sobre os nossos corações. Não queremos mais nada, Senhor, do que sentir a tua presença. Somente a tua presença basta. Somente o teu Santo Espírito habitando entre nós basta. Vem, Espírito Santo, como nunca vem sobre nós. E preenche os nossos corações. Preenche aquilo que está vazio. Preenche as feridas e os buracos da nossa alma, do nosso coração. Queremos, Senhor. Nossas almas anseiam por tua presença. Minha alma, Senhor, anseia pelo teu Espírito. Deseja pelo teu amor dia e noite. Vem, Espírito Santo, te desejamos neste lugar. Nossos corações desejamos a tua presença. Desejamos o teu amor, Senhor. Vem inflamar o nosso coração neste dia. Desejamos, sim, Senhor, mais uma vez, sermos inflamados pelo teu Santo Espírito. Santo Espírito, és bem-vindo. Agora, Senhor.
Tua presença. Eu provei e vi o mais doce amor que liberta o meu ser e a vergonha desfaz. Tua presença. Sobre nossa vida, sobre nosso coração, sobre tudo que temos passado. É o desejo do meu coração. Sermos inundados por tua glória, Senhor. Você que está sentindo algo novo no seu coração. Você está sentindo um arder novo no teu coração. É a presença do Espírito Santo dentro de você, te fazendo uma pessoa nova, reavivando em você um sentimento novo. Um sentimento de querer adorar a Deus. Um sentimento de querer estar com Ele. É isso, por isso que seu coração queima tanto agora nesse momento, jovem. E o Espírito Santo te dá ousadia de ser diferente de todos aqueles que você conhece. Você vai ser diferente. Muitos vão virar e falar: você é tão diferente. Porque você não é mais movido por você, mas é o Espírito Santo que age em você. Não tenha medo dessa presença. Não tenha medo desse sentimento, desse arder no teu coração. Não tenha medo. É o Espírito Santo movendo em você. É o Espírito Santo te mostrando para onde ir. É o Espírito Santo te dizendo: filho, vem. Vem para mais perto de Deus. Vem para mais perto do Pai. Vem para mais perto do Filho. Eles estão te esperando. Abre o teu coração. Abre o teu coração para aquilo que Deus tem hoje para você. Aquilo que Ele tem para te falar nessa tarde. Acalma o teu coração para escutar a palavra, para escutar todas as promessas de Deus na tua vida hoje. Acalma o teu coração, filho, e vai sentindo a presença dEle, a presença do doce Espírito, a presença daquele que te consola. Já vai sentindo a presença dEle. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar, encher esse lugar. É o desejo, Senhor, do nosso coração. É o desejo do meu coração. Sermos inundados por tua glória, Senhor. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem encher esse lugar. É o desejo, do nosso coração, Espírito. É o desejo. Sermos inundados por tua glória, Senhor. E agora nós convidamos o nosso irmão para rezarmos por ele. Aquele que irá levar a palavra do Senhor, proclamar a palavra do Senhor, a verdade de Deus sobre nosso vida. Eu te convido você a colocar suas mãos em direção a este nosso irmão e orar em línguas. Espírito Santo de Deus, eu te entrego este nosso irmão, Senhor, diante da tua presença. Que ele possa falar toda a palavra que ele proclamar, toda a palavra que ele falar, Senhor, seja a boca tua, seja aquilo que tu queres sentir para cada um de nós.
Seja cura, Senhor. Seja libertações, Senhor. Libera, Jesus. Algo novo, Espírito Santo. Que a presença do Espírito Santo habita sobre este nosso irmão. E que o fogo de Deus desça. Que tudo aquilo que é para ser profetizado sobre este lugar, desça sobre este lugar, sobre o nosso irmão. Que a tua presença, Senhor, a tua casa, Senhor, seja vida, seja o coração desse nosso irmão. Eu te entrego essa alma, eu te entrego esse coração ao teu amor, Senhor. Faça, Senhor, a tua vontade sobre este momento com o nosso irmão. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Boa tarde, juventude abençoada de Deus. Para quem não me conhece, meu nome é Bruno Jesus. Eu moro lá na cidade de São João Evangelista. E hoje a gente vai viver essa experiência com a palavra de Deus. E eu peço que você já providencie sua Bíblia. Vou dar um tempinho para você buscar, se estiver no seu quarto. Já vai buscando um cantinho aí na sua casa, confortável, onde você possa fugir das distrações. A palavra de hoje está no Evangelho de São Lucas, no capítulo 15, do versículo 11 ao 32. Evangelho de São Lucas, capítulo 15, do versículo 11 ao 32. A palavra de Deus nos diz: Jesus disse também: um homem tinha dois filhos. O mais novo disse ao pai: Pai, me dê a parte da herança que cabe a mim. Então, o pai dividiu os bens entre eles. Poucos dias depois, o filho mais novo juntou tudo e partiu para uma região distante. E aí esbanjou seus bens numa vida desregrada. Quando já tinha gasto tudo, houve uma grande fome naquela região e ele começou a passar necessidade. Foi então até um dos habitantes da região que o mandou para seus campos a fim de cuidar dos porcos. Ele queria matar a fome com a comida dos porcos, mas ninguém lhe dava nada. Então, caindo em si, disse: quantos empregados de meu pai têm comida de sobra e eu aqui morrendo de fome? Vou me levantar, irei até meu pai e lhe direi: pai, pequei contra o céu e contra o Senhor. Já não mereço ser chamado seu filho. Trate-me como um de seus empregados. Então, se levantou e foi ter com seu pai. Ele ainda estava longe, quando seu pai o viu. Encheu-se de compaixão e, correndo, lançou-se ao pescoço dele, beijou-o de ternura. O filho então lhe disse: pai, pequei contra o céu e contra o Senhor. Não mereço ser chamado seu filho. Mas o pai disse aos servos: tragam rápido a melhor túnica e vistam nele. Ponham um anel no dedo dele e sandália nos pés. Peguem o bezerro gordo e o matem. Vamos comer e festejar, porque este meu filho estava morto e voltou a viver. Estava perdido e foi encontrado, e começaram a festejar. Seu filho mais velho estava no campo. Quando voltava, já perto de casa, ouviu músicas e danças. Chamou um dos servos e lhe perguntou o que era aquilo. Ele lhe disse: seu irmão chegou e seu pai matou o bezerro gordo porque o recuperou com saúde.
Então, ele ficou cheio de raiva e não queria entrar. Seu pai saiu e insistia com ele, mas ele respondeu ao pai: "Eu sirvo o Senhor há tantos anos e nunca desobedeci e nenhuma ordem sua. E o Senhor nunca me deu um cabrito para eu festejar com meus amigos. Agora, porém, veio esse seu filho, que devorou os bens do Senhor com prostitutas, e o Senhor mandou matar para ele um bezerro gordo." O pai lhe respondeu: "Filho, você está sempre comigo, e tudo que é meu é seu também. Mas era preciso festejar e se alegrar, porque este seu irmão estava morto e voltou a viver. Estava perdido e foi encontrado." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Enquanto eu não viver a misericórdia e acreditar que pode acontecer, não será real. Isso é real. Eu quero viver, eu quero aprender, mesmo que pela dor, ou seja, teu amor, mas que seja real. Isso é real. Enquanto eu não viver a misericórdia e acreditar que pode acontecer, não será real. Isso é real. Eu quero viver, eu quero aprender, mesmo que pela dor, ou seja, teu amor, mas que seja real. Isso é real. Essa música fala sobre a misericórdia. Nós temos que querer vivê-la. E o Senhor hoje, ele te faz um convite. Para você que se sente perdido, no dia de hoje, ele quer te encontrar através da misericórdia. Por isso, abra o seu coração. A gente viu na palavra, no Evangelho de Lucas, uma parábola. Jesus, ele gostava de falar através dessas histórias, porque era mais fácil das pessoas compreenderem. Você certamente já ouviu alguém pregando sobre isso, mas a palavra, ela sempre se renova. E hoje Deus tem algo para tocar no seu coração, talvez algo que você nunca tenha percebido nessa parábola. Hoje o Senhor quer falar com você. E toda parábola, ela tem um início, um meio e um fim. Eu queria fazer essa reflexão com você, para que a gente entendesse todo o processo e como que ela está muito interligada com a vida de muitas pessoas, assim como a minha, assim como pode ser a sua também. E a parábola começa falando que havia um pai que tinha dois filhos, o mais novo e o mais velho. E começa falando que o mais novo, ele chegou perto do pai e pediu a ele tudo que ele tinha direito. Ele falou: "Pai, me dá herança, me dá tudo que eu tenho direito." E o pai entregou para ele. E é muito forte essa atitude do filho, porque a gente sabe que naturalmente a herança é entregue ao filho depois que os pais morrem. Mas aquele filho quis antecipar esse tempo. E esse pedir a herança tem uma representação. Naquele momento, quando o filho estava pedindo tudo o que ele tinha direito, ele estava tirando a sua condição de filho. É como se ele falasse assim: "A partir de hoje, pai, eu não te reconheço mais como meu pai. Eu não sou mais o teu filho." E assim como o pai, ele respeita a nossa liberdade, o nosso livre-arbítrio, ele concedeu essa vontade para o filho.
E aconteceu que ele pegou tudo, tirou tudo que estava nas mãos do pai, que o pai estava guardando, e saiu. E eu quero te convidar a imaginar. Imagine que isso aqui representa a casa do pai. Onde eu estou aqui é a casa do pai. O filho se afastou da casa do pai. Ele se afastou e começou a viver uma vida desregrada. Para ele vivia aqueles momentos aproveitando a felicidade e ele não queria, sabe, viver na proteção do pai, nos ensinamentos do pai. Ele queria aproveitar a vida e ele foi gastando aquilo que ele tinha tirado das mãos do pai. E acontece que quando a gente afasta de alguém da presença do pai, fica difícil da gente ouvir. E quando o filho, ele partiu, ele começou a desenvolver uma surdez espiritual. Assim como a gente se afasta de uma pessoa, fica difícil da gente ouvir. Então todos aqueles ensinamentos que ele ouvia do pai, ele já não seguia mais. Ele começou a se envolver em prostituição, em uma vida mundana, em bebidas. Ele não dava mais, não ouvia, não tinha aquela intimidade com seu pai. Ele não tinha a presença do pai. E assim como a surdez, ele também começou a desenvolver o que a gente chama de cegueira espiritual. E cada vez se afastando da casa do pai. A cegueira espiritual, porque ele via nas coisas do mundo a sua felicidade. Para ele, aqueles momentinhos estavam sendo tudo, sabe? Quantas vezes a gente pensa que é no mundo que a gente encontra felicidade, que é no mundo que a gente vai encontrar prazer, a gente sai da casa dos nossos pais. E aquele jovem que pensava que estava no melhor momento da vida dele e que ali estavam todos juntos, né? Porque as pessoas se interessam não pela pessoa, mas pelo que ele tinha. Mas tudo que a gente tira da mão do pai acaba. E ele começou a viver um período difícil. O evangelho fala que começou um tempo de fome. E o que ele tinha começou a acabar. Foi acabando, as pessoas foram sumindo, e ele começou a passar necessidade. E ele não tinha o apoio do pai. Então aquele jovem se viu em uma condição miserável. O evangelho fala que ele queria até os restos da comida dos porcos. Isso é tão triste, porque para um judeu o porco ele é um animal impuro. E ele queria o resto, a migalha do que os porcos comiam. Olha como que era degradante e miserável a situação daquele filho, porque ele deixou a casa do pai, porque ele escolheu sair da presença do pai. Você não nasceu para viver comendo migalhas. Você não nasceu para viver longe da casa do pai. E diante daquele sofrimento todo que ele vivia, a palavra nos fala que ele caiu em si. E esse cair em si é como se ele pegasse uma foto do seu bolso, olhasse e visse onde ele vivia com seu pai, a casa do pai. E ele olhou e ali ele reencontrou a figura do seu pai. E ele lembrou de tudo que ele tinha, de todos os momentos de felicidade que ele tinha quando estava na presença do pai. E ele começa a voltar a reconhecer-se como filho. Ele fala, na casa de meu pai, os empregados, eles têm comida melhor do que a minha. E olha a situação que eu tô.
meu pai, na casa de meu pai, a condição de filho que ele tinha deixado ao pedir a herança começa a voltar no coração dele. E é de uma importância muito grande a gente se reconhecer filho, filho de Deus. Isso é bíblico, não estou tirando isso da minha cabeça, está na Bíblia. A Bíblia nos fala que no momento em que Jesus ele ficou 40 dias no deserto, Satanás ele tentou atentar Jesus. E sabe por onde que Satanás começou a tentar? Ele falou assim para Jesus: se és filho de Deus, transforma essa pedra em pão. Satanás nem começou pela fome que Jesus passava, mas pela condição de filho. Se és filho de Deus, transforma essa pedra em pão. Porque Satanás sabe que quando a gente reconhece filho de Deus, nada pode nos aprisionar, nada pode nos deter. E aquele filho, ele começa a trabalhar no seu coração, a sua volta. Não sei se vocês repararam, mas eu vim afastando da onde eu disse que seria a representação da casa do Pai. E quando eu estava preparando esse momento, eu recebi uma imagem de uma pessoa no escorregador. E ela me tocou de uma forma diferente, aquela imagem de uma pessoa no escorregador. E Deus falou através daquela imagem. É como se no alto de um escorregador estivesse o pai e o filho. E o filho decide descer o escorregador, sair da presença do pai. E ali ele desce numa velocidade e chega até na condição que ele se encontrou, no fundo do poço, na condição mais miserável que existia. E se ele quiser voltar lá para cima, pro escorregador de novo, ele vai ter que subir a escada. Ele vai ter que fazer um esforço. E a escada, o esforço que ele tem que fazer para voltar para a presença do Pai é o arrependimento. A escada para chegar de volta na casa do Pai, na presença do Pai, é o arrependimento. E ele começa a trabalhar isso no seu coração. Só que isso não fica com plenitude, porque ele começa a desenvolver um sentimento de que o Pai não ia acolher ele como era antes, como filho. Vem no coração dele assim: se ele me aceitar pelo menos como servo, já tá bom. Gente, é isso que o inimigo faz na cabeça de uma pessoa. Primeiro ele coloca no coração de que o pecado não é nada, que não vai gerar nada de negativo. E depois que a gente comete o pecado, que a gente sai, ele quer colocar no nosso coração que é imperdoável. A gente não pode deixar tomar por esse sentimento. E aquele filho tomou a decisão de voltar. E ele falava ainda: eu vou chegar perto do meu pai e eu vou falar: pai, eu não sou digno. Pai, eu não mereço ser chamado nem de teu filho. Eu pequei contra ti, contra o céu. Me aceita pelo menos como um empregado seu, um servo. E ele começa a voltar. E ali ele vai refletindo sobre todo o caminho que ele percorreu. Ele começa a voltar. E o Evangelho nos fala que quando ele estava aproximando da casa de seu pai, o pai estava lá na porta. E quando o pai viu o filho, ele veio correndo ao seu encontro. Ele abraçou. Encheu-se de compaixão. Ele não perguntou por que caminhos ele andava. Ele não julgou, não brigou. Mas a primeira atitude do pai ao ver o filho que voltou foi de acolher, de abraçar, de mostrar: ei, eu não esqueci de você. Eu não esqueci. Você sempre esteve comigo.
O Pai em momento algum se afastou. Quem que se afastou? Foi o Filho. Em momento algum, o Pai se afasta. Quando você sai da presença de Deus, Ele não corre de você. Ele não deixa de olhar por você. Muito pelo contrário, Ele fica ali esperando a sua volta. Ele fica ali desejando que você se arrependa, que você reconheça que longe da presença do Pai, de que quando você tira tudo das mãos dos pais, tudo dá errado. Ele fica esperando a sua volta. E fala ainda que o Pai, Ele mandou providenciar para aquele filho que tinha chegado uma túnica. E essa túnica representa que ele estava sendo revestido por uma nova veste. Diante de toda a impureza que ele tinha vivido, ali ele estava sendo revestida com uma capa nova. Ali estava sendo tirada toda a casca, toda a contaminação que ele viveu no mundo. E fala ainda que o Pai providenciou sandálias. Sandálias para que ele soubesse que a partir daquele momento que ele se arrependeu e se derramou diante do Pai, seria um caminho novo. Um caminho novo. Um caminho agora centrado, guiado pelos ensinamentos do Pai. E por fim, um anel. Um anel para selar a aliança que o próprio filho tinha rompido da condição de filho quando ele pediu a herança. E ali, através daquele anel, ele estava falando: ei, você nunca deixou de ser meu filho. Eu nunca me esqueci de você. Quando você se afasta da presença de Deus, Ele não se esquece. O Pai não precisou tirar medida de sandália, não precisou tirar medida da túnica, nem medida do anel, porque o Pai nunca se esquece do filho. Não importa o tempo que ele passou afastado, não importa, o Pai nunca se esquece. O teu lugar na casa do Pai, ninguém mais ocupa, e Ele está esperando você voltar. Você que se sente perdido, você se afastou, mas não consegue voltar. Esse sentimento de indignidade vem tomando conta do seu coração. O Pai está te esperando. Volta para casa. Volta para casa. E depois de ter colocado vestes, sandálias e anel novo, eles começaram a festejar e a comemorar, porque um filho que estava perdido foi reencontrado. E diante disso, a gente tem uma outra personagem, que é o outro filho, aquele que ficou, aquele que não se afastou da presença de Deus. E aqui a gente toca em um ponto que talvez passe despercebido, mas que nos traz muito ensinamento. O filho que ficou, ao ver todo aquele acolhimento, toda a felicidade que eles estavam diante daquele que estava na vida mundana e voltou, ele sentiu raiva, ele sentiu mágoa, porque ele não tinha recebido nenhum boi, não tinha festa para ele, e ele estava ali na presença do Pai. E a festa estava acontecendo. E o que aconteceu? O Pai percebeu que o filho mais velho não estava na festa. E ele saiu. Ele deixou de festejar e foi atrás do outro filho que estava com esse sentimento de mágoa. Ei, enquanto todos os filhos estiverem presentes festejando, a festa não é completa. Então, se você acha que Deus, Ele não olha por você, você reza, mas não alcança aquilo que você quer, você já tem a presença dEle, e isso basta para você. O Pai não se esquece de nenhum. Assim como fala na Bíblia, Ele deixa as 99 por causa de uma.
seja aquele que foi para o mundo, seja aquele que não quis entrar para a festa porque estava sentindo raiva. E o Senhor, Ele te faz um convite no dia de hoje. Ele te faz um convite a deixar todos os momentinhos de prazer que você vivia no mundo. Você não nasceu para viver momentinhos de prazer. Você nasceu para viver na eternidade com o Pai. E se você tem se sentido cansado, perdido, afastado, é porque o que você tinha acabou. E esse vazio você só vai encontrar na casa do Pai, na presença do Pai. E o diário de Santa Faustina nos fala que nós não devemos ter medo da misericórdia de Deus. Nós não devemos ter medo de procurar a misericórdia de Deus. Mesmo que os seus pecados sejam igualáveis aos grãos de areia do mar, a misericórdia é capaz de tapar tudo, de preencher tudo. Então não tenha receio de voltar. Não tenha receio, o Senhor está te esperando. Ele está te esperando de braços abertos. E ainda, vocês lembram que eu falei sobre o escorregador? Não fica descendo o escorregador toda hora, não. Não fica descendo e subindo, indo para o mundo, voltando. Não fica se apoiando nisso também, não. Mas queira manter a constância na presença do Senhor. Queira manter a constância na presença do Pai. Porque é o melhor lugar para você estar. É na presença do Pai. Quanto eu esperei, ansioso queria te ver e te falar o que há em mim. Já não podia me conter. Decidi, Senhor, hoje quero rasgar meu viver, te mostrar meu coração, tudo que tenho e sou. E por mais que me falem, não vou desistir. Eu sei que nada sou, por isso estou aqui. Mas eu sei que o amor que o Senhor tem por mim é muito mais que o meu. Sou gota derramada no mar. Quanto tempo também o Senhor me esperou. Nas tardes encontrou saudade em meu lugar. Mas ao me ver na estrada, ao longe voltar, um salto se alegrou e foi correndo me encontrar. E não me perguntou nem por onde eu andei, dos bens que eu gastei, mas nada me restou. Mas olhando em meus olhos, somente me amou. E ao me beijar, me acolheu num abraço de paz. Do
durante toda a pregação você ficou pensando: eu sou como esse filho. Eu vou e volto, vou e volto. Quando você começou a escutar essa música, seu olho já encheu de lágrimas. Porque essa música mexe com você, porque ela conta a tua história. Ela conta a história que você está vivendo. Quantos que estão em casa agora não se afastaram de Deus? Não quiseram viver a felicidade mundana? Não quiseram viver os prazeres da vida? E se afastaram daquele que é o amor verdadeiro? Quantos e quantos não fizeram isso? Mas o Senhor hoje tá te dizendo, filho: volta pra mim. Volta pra mim. Meu coração anseia por ti. O meu coração tá chorando por você. A cada vez que eu te vejo longe de mim, a cada vez que eu te vejo dar um passo pra trás, pra se afastar de mim, filho, o meu coração chora. O coração de Deus chora ao te ver longe dele, porque você é precioso, você é amado, você é filho. Você é o único. Você é o único. Mas não somente aquele que foi, mas aquele que continuou também, como aquele filho que ficou do lado do pai. Você pode estar do lado do pai físico, mas será que seu espiritual está? Te convido a pensar agora. Muitas vezes eu estive aqui, não estando aqui ao mesmo tempo. Eu estava aqui, mas minha cabeça estava em casa, estava no trabalho, estava na escola, e eu não pude experimentar o amor de Deus. Eu não pude receber o abraço de pai por não me entregar. Se você está assim, se você se sente como aquele filho deixado de lado, você fala que você faz tudo. Você faz tudo pra ele, mas ele não, você não recebe a recompensa. Você não vai receber a recompensa aqui. Não no momento que você quer. Você vai receber a recompensa no céu. Porque a vida eterna vai ser sua. Você vai viver a felicidade que você não vai viver aqui. Você vai viver no céu, que é muito mais importante. É muito mais importante você viver no céu com Deus do que você viver a felicidade aqui na terra. Filha, volta. Volta pra mim. É o Senhor que tá te dizendo. Filho, volta. Recomece a andar. Recomece a andar. Suba novamente o escorregador que você desceu. Vai ser difícil. Você vai se machucar. Mas você vai conseguir, porque eu vou estar com você. O teu pai vai estar com você. Eu não vou te deixar. Eu não vou te deixar. O Senhor quer derramar a cura sobre a sua vida, sobre o que você viveu, principalmente no passado. O Senhor quer derramar uma cura na sua vida. O Senhor te cura do amor do Pai que você não vivenciou, que você não recebeu o amor paterno. Você não recebeu o amor paterno e você foi viver e foi procurar este amor em rapazes, no prazer da carne. E isso, você teve muitos julgamentos. Muitas pessoas te chamaram de impura. Que você viveu em pureza. É como se fosse esse filho pródigo mesmo. Chegou na casa do pai, todo impuro, sujo,
Não somente físico, mas aqui dentro. Essa que você se sente hoje, suja, impura por dentro. E o Senhor, como aquele pai, abraçou o teu filho, correu até o teu filho e não lembrou, não perguntou para onde ele andou. E por quê? Aqui dentro. O Senhor, receba a misericórdia do Pai neste momento. Receba o amor do Pai que te alcança nesse momento. O Pai vai ao teu encontro e cura todas essas feridas que o mundo te fez. Todas as feridas que a falta paterna te fez. O Senhor vai te ao encontro. Receba essa cura. Este calor que você sente é a cura que o Senhor faz em tua vida. O Senhor liberta do seu coração, da sua vida, da sua história, tudo aquilo que você viveu, tudo aquilo que você vivenciou, que o mundo te feriu, que o mundo te fez impura. E Ele liberta de tudo aquilo que o mundo te colocou, que o mundo colocou na tua vida, no teu coração, que o mundo acorrentou o teu coração. Que o mundo fechou teu coração. O amor do Pai rompe toda a doença do teu coração, toda a frieza do teu coração, até mesmo com as pessoas que você vive dentro da sua casa, na sua vida. Receba a misericórdia do Pai. Você é filho que não crê na misericórdia do Pai. Por aquilo que você fez no passado, por aquilo que você viveu, você se sente indigno da misericórdia do Senhor. Você se sente indigno do abraço do Pai. O Pai te cura com o abraço que Ele te dá agora. Ele te cura com o abraço que recebe esse abraço do Pai. E eu te convido, neste momento, você fechar os teus olhos. Imagina você deitado a tua cabeça no colo do Pai. Do Pai do céu. Vivenciar todo aquele momento que você viveu no passado. Toda pureza que você viveu. Todo pecado. Toda escolha que você fez. Escolha o primeiro. O pecado, o mundo, se desviou do Pai. Até mesmo sem perceber. Eu te convido a você lembrar nesse momento. E ouvir essa música. Pensa, imagina você deitado no colo do Pai, porque é isso que Ele faz agora. E por mais que me falem, não vou desistir. Eu sei que nada sou, por isso estou aqui. Mas eu sei que o amor que o Senhor tem por mim é muito mais que o meu, sou gota derramada no mar. Quanto tempo também o Senhor me esperou, nas tardes encontrou saudade em meu lugar. Mas ao me ver na estrada, ao longe voltar, um salto se alegrou e foi correndo me encontrar. E não me perguntou nem por onde eu andei, os bens que eu gastei, mas nada me restou. Mas olhando em meus olhos, somente me amou. E ao me beijar, me acolher num abraço de paz. Senhor, Ele me dá a imagem de um jovem prostrado, ajoelhado neste momento. Você está prostrado de tantas dificuldades baterem em você, de tanto você escutar que você não era valioso, que você não prestava. Você escutou isso das pessoas que você mais amava, que você não prestava, que você não valia nada, que você só dava problema, que você só dava trabalho.
O Senhor hoje quer fazer uma experiência com você, filho. Eu te convido agora, fica de pé. Fica de pé onde você estiver. Como que você estivesse recebendo a graça. Que hoje Jesus te coloca de pé. E nenhuma dessas palavras vai mais ter força sobre você. Nenhuma. Porque o Senhor tira todas elas. O Senhor cura o teu coração. O Senhor cura o teu coração, jovem. E nesse momento, você vai ficar de pé. Porque é o próprio Senhor que te coloca de pé. Diante de todas as dificuldades, de todos os sofrimentos, de todas as tribulações, o Senhor está te colocando de pé. Você vai vencer. Você vai voltar para o Senhor. E não vai sair mais da presença dEle. Você vai sentir verdadeiramente o amor de pai que você nunca sentiu. O amor de mãe também que você nunca sentiu. Tem um jovem em casa que sente a falta da mãe. Sente a falta da mãe. Não teve o abraço de mãe. Nossa Senhora agora te abraça, jovem. Nossa Senhora te abraça. E fala pra você. Você tem uma mãe. Eu sou tua mãe. Eu não vou te deixar. Se levante. Fique de pé. Não somente fisicamente, mas espiritualmente. A partir de hoje, andarás de pé, de cabeça erguida, olhando para o céu, porque é de lá que vem o teu socorro, é de lá que vem o teu auxílio. A partir de hoje, será uma nova pessoa, será um novo homem, e esse novo homem vai honrar a Deus. Vai ser fortificado em Deus. E vai levar outros a conhecer o amor dEle. E não me perguntou nem por onde eu andei. Os bens que eu gastei, mas nada me restou. Mas olhando nos olhos, somente me amou. E ao me beijar, me acolheu num abraço de paz. Com um abraço de pai, a gente termina nessa tarde nosso momento de louvor, de escuta da palavra de Deus. Muitos hoje puderam sentir essa presença do Senhor e retornar os olhos para Deus. Aquele que estava perdido, hoje foi reencontrado. Olha o Thales aqui conosco hoje. Boa tarde, Thales. Boa tarde, Leandro. Boa tarde a vocês que nos acompanham. Que Deus abençoe cada um de vocês que estão aqui presentes até agora. Deus justifique. E que essa live, essa pregação do nosso irmão Bruno de Jesus, que fez falta aqui nos comentários, né? Eu não vi o comentário dele, mas graças a Deus ele estava aqui. Que essa pregação toque no seu coração. Que você se identifique com tudo aquilo que foi pregado, que foi ensinado aqui. Que Deus possa tocar no mais íntimo. Você que se encontrava perdido, você que estava decepcionado, desesperado, e você agora volta para o Senhor. Pela graça do Espírito Santo, que nós continuemos durante toda essa semana rezando, pedindo a graça do Espírito e pedindo o arrependimento ao Pai, arrependendo dos nossos pecados, das nossas misérias e voltando para o Senhor. E pela graça do Espírito Santo, hoje ainda não acabam as nossas programações, né, Thales? Isso, às 20 horas temos a live Mulheres de Deus, com o Padre Ricardo Caricati. Você, mulher, está convidada, você, homem de Deus também, está mais que convidado. Agradecemos também a presença dos nossos irmãos, Maria da Penha, irmã nossa de comunidade, o Aleph, que também esteve presente na live, né? Acompanhou nossa live essa madrugada toda, 24 horas, e está aqui firme, assim como a Gabi Bueno Bittencourt.
Deus abençoe. Larissa Almeida também, que está acompanhando conosco. Então, para que a gente possa finalizar hoje, e com a graça do Espírito Santo, permanecermos reunidos em nome de Jesus durante toda essa semana, com a fé firme. É, e o Thaleson quer falar uma coisa pra gente. Era escondido, né? Mas tudo bem. Colocamos aqui a intenção das pessoas que estavam rezando conosco. A Lu Silva, que pede pela sua família, que Deus esteja com vocês. Abram as portas para que o Senhor entre na sua casa. A Dijane Oliveira pede oração pela saúde do pai, que o Senhor esteja contigo também. O Hélito Januário reza conosco. A Martinha Santana, que Deus abençoe a sua necessidade. Deus conceda o que você deseja aqui. A Giovana Lins nos acompanhando de Maceió. Deus abençoe, obrigado pela presença. Elizabeth Ribeiro, que pede a cura por uma pessoa aqui. Que Deus conceda essa cura. A Débora Costa também, que reza conosco. E várias pessoas que fazem os seus pedidos de oração aqui. Deus esteja com cada um de vocês. Vamos pedir a bênção de Deus sobre nós nesta tarde. E que Ele possa nos acompanhar durante todo o dia. Às 18 horas nós teremos a transmissão da Santa Missa. E que você esteja presente de forma online, virtual ou aqui conosco. Então, pelas graças da Virgem Maria, nós pedimos a bênção de Deus em nome de Jesus Cristo, que possa nos guardar durante toda essa semana e durante toda a nossa vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Mas ainda não acabou a nossa live. Agora, vocês vão continuar a louvar aqueles que estavam perdidos e foram reencontrados. Agora são convidados para participar do banquete, festejar em nome de Jesus Cristo. Amém? Amém. Vai dançar também, Thaleson? Também. Amém. Teve bom demais, gente. Foi maravilhoso. Todos esses ensinamentos, tudo que nós aprendemos, vamos guardar aí no nosso coração e vamos colocar em prática. Você quer salvar almas? Volta para o Senhor e deixa o Senhor fazer na tua vida. Quer ser pescador? Volta para o Senhor. Eu sou pescador. Sou pescador de Cristo. Lanço as redes sobre o mar. Às vezes me desespero. Ando piglope. Piglope, vou afundar. Mas Cristo é meu amigo. Ele vai me ensinar a remar. A remar. A nadar. Cachorrinho. A nadar. Tiruriruriru. Não faça do Senhor, não. Volta para o Senhor. Volta, se arrependa e volta para os braços do Pai. Ele está te esperando. Ele está te aguardando. Esse deserto que você está passando, vai passar. E lá do outro lado vai estar o Senhor de braços abertos. Na travessia, arrependa de tudo. E vá, porque lá do outro lado, o Senhor estará de braços abertos te esperando. O amor do Senhor por ti é grande, grande demais. Não te deixa um segundo da tua vida. Muitas vezes é nós que deixamos o Senhor. Mas o Senhor não nos deixa. Volta para o Senhor. Volta para o braço do Pai.
quando a noite fria cair sobre mim. Quando a noite fria cair sobre mim. E no deserto me encontrar. Me vi cercado por egípcios e por faraó. Sendo impedido de prosseguir. Eu sei que o seu fogo cairá sobre mim. Sei que o seu fogo cairá sobre mim. E me levará, vai! E me levará em te confiar. E me levará em te confiar. Então eu direi. Oh, abre-se o mar. E eu passarei pulando e dançando em tua presença. Então eu direi. Oh, abre-se o mar. E eu passarei pulando e dançando em tua presença. Por isso eu pulo, eu pulo. Pulo na presença do rei. Hey, eu louvo na presença do rei. Hey, eu rezo. Hey, eu louvo na presença do rei. Então eu direi. Oh, abre-se o mar. E eu passarei pulando e dançando em sua presença. Isso aí, jovem. Nós estamos ficando por aqui. Mas fique conosco no coração, porque tamo junto, jovem. E voltaremos domingo que vem no mesmo horário. Vem conosco. Oh, abra-se o mar. E eu passarei pulando e dançando em tua presença. Gente, vou renunciar, gente. Correndo.